É isso aí, galera, beleza? Seja bem-vindo ao Katsumi Games e pessoal, estamos aqui com mais um vídeo, o sétimo dia de sobrevivência aqui na ilha de Stranded Deep com meu amigo Fuga no modo cooperativo. E aí, Fuga? Salve, salve, gente! Salve, salve, sejam todos bem-vindos. Vamos seguir aqui na nossa sobrevivência, vamos continuar aqui. E vamos seguindo então, vamos ver o que a gente tem para hoje aí. A ideia é grande, nós talvez vamos nos separar aí, mas eu vou deixar os detalhes pro Fuga trazer aí pra gente. Depois de 6 dias sobrevividos, eu e meu grande parceiro, nós vamos nos separar. Eu vou ficar na ilha, dando uma upada, criando algumas coisas aqui dentro da ilha, como picareta, como algumas, mais alguns destiladores, se eu conseguir algumas coisas como suporte de curtume, por aí vai. E o Katsu vai voltar naquela ilha que a gente estava ontem e vai trazer as toras e vai ver se encontra mais algum loot interessante por lá. Beleza? Show de bola, vamos tentar Dito isso, sobreviver. galera, obrigado pelo apoio. Vamos seguindo, episódio número 7. E desejo uma boa viagem, Katsu. Opa, tamo junto, vamos nessa. E vamos que vamos. Tu falou que tinha umas caixas vazias, Fuga? Onde que eu. Que tá? Tá comigo no inventário, tá Ah, tá aqui. contigo, beleza. Show de bola. Tudo teu. A gente deu uma melhor, uma esvaziada aqui nas caixas ainda, né? Ontem à noite. Então, vamos continuar aqui. Vou tentar pegar essas plantinhas que já cresceram. Vou tentar lidar um pouco de com plantação hoje também. Katsu, avisa quando a gente vai saindo. Eu quero ver a tua partida. Ah, sim. Eu vou só me alimentar aqui e vou sair. Se você conseguir achar pedra, foca em pedra, mano. Tenta fazer algumas. Show de bola. A gente vai precisar fazer aquela picareta, né? A picareta é. Mas se tiver algumas soldas, a picareta, deixa eu ver, ó. Uma corda. Cara, aguenta aí. Não vai Show. sair ainda, né? Não, eu vou virar a embarcação, dá tempo. De boa. Soltar a âncora, né? Virar a embarcação sem soltar a âncora não dá, tá? Já tentei. É difícil, é difícil. Eu não vou conseguir fazer a picareta porque a gente vai precisar de 2 couros e a gente tem que ter o suporte de curcuma que eu vou ter que fazer antes de fazer a picareta para você. Não, tá Nós não tranquilo. temos nenhum couro assim a pulso. É, infelizmente. Vou Sinto nessa, muito. hein? Vai, cara, cadê você? Tô aqui, tô aqui. Tem um tubarão rodeando aqui, eu vou passar faca nesse tubarão daqui a pouco. Boa viagem, Carson. Valeu. Vamos ver se eu lembro onde Boa que é, né? viagem, mano. Cuidado, né, cara? Abre essa vela aí, porque senão você não chega lá hoje. É essa aqui em frente mesmo, não Oh, foi? vê se encontra o caminho de volta. Não, não foi essa, mano. Foi a do lado do barco. Ou foi? Eu não lembro. Não, mano, foi lá do barco, mano. Foi essa aqui, né? Foi lá do navio, lá do outro lado, lá, ó. Show. Essa aqui, ó, é. Deixa eu ver se ele tá no caminho certo. Eu não sei se ele tá no caminho certo. Aqui tem um mastro lá. É Então vira aquele. pra tua direita lá que tem o um mastro. Isso, é a do Márcio, tô indo certo. Eu acho. Então vai. Boa viagem. Valeu. Bom, gente, vamos lá. Vamos se comunicando aqui via Funk. É o satélite, né? Via satélite. E vamos embora. Eu quero ver se eu não consigo pegar aqui algumas. Vou dar um jeito nesse cidadão que tá me enchendo o saco. Se eu encontrar o tubarão martelo, eu vou Bonito ter que parar aquele pra papo. matar, hein? Não, fica à vontade, só não morre. Eu não consigo te salvar. Nadar, pelo Vem nadando, poxa. menos. E olha que eu já fiz isso em uma live, cara. Uma vez a gente atravessou de uma ilha a outra a nado. Ô louco. É, só que infelizmente o meu amigo foi embora. Eu tô falando do tubarão que eu tava procurando aqui. É Mas bom tá de que. boa, vamos lá, vamos começar a tentar fazer as coisas por aqui. Você me mantém informado aí o que que tá acontecendo. Não, tranquilo, aqui tá de boa.
Temperatura tá agradável. O vento tá soprando de sudoeste. E será que você ficar muito distante começa a travar o jogo? Deu umas travadinhas aqui. Tá de boa aí pra você. Não, deu umas travadinhas. Talvez porque você mudou de cenário. Não sei. Sim, pode ser. Mas parou, não, parou de travar. Tá de boa de novo. Parou. A propósito, tá fluindo muito bem, a gente tem comentado o vira e mexe. Pra, até agora, esse tempo, nós estamos aí umas 3 horas jogando, mais ou menos, 3, 4 horas seguidas jogando. Até agora, a gente, pra nós, não tivemos grandes problemas. Concorda, Carlson? Bem de boa. Quase zero mesmo. Foi mais no início, a gente teve um probleminha, mas não foi nada demais, não. Isso aí. Vou fazer esse suporte de curtume de uma vez. O tubarão tá aqui de novo rodeando agora que eu tô. Ele tá querendo ser morto, ué. Eu quero fazer a coisa, daí ele aparece. Daí eu vou lá matar ele e ele some. Eu já cheguei aqui na ilha. Tô vivo. Maravilha. Beleza, suporte de curtume tá criado. Tá matando esse tubarãozinho, vai. Essa pilha de madeira dá alguma coisa, ô Fuga? Eu não lembro. Dá graveto, já gravetinho só. Ah, tá. Só graveto. Ok, ferramenta de pedra. Tá, posso deixar aqui. Tá, o curtume tá pronto. Como é que eu tô de água? Tá bom, aqui vai fazer alguma coisa, eu vou pensar nas plantações, eu tenho que pensar um pouco na... Ah, o tubarão tá perseguindo. Tá tudo certo aí, Katsu? Tranquilo, cara, tá... Aproveita pra dar uma chegada lá no canal do Katsu, gente, dá um... Confere nessa gameplay, tá avisando dele lá. Vai achar bem interessante, com certeza, também. Vamos limpar essa ilha. Eu podia. Ou não. Fazer mais algum suporte de água. Tu acredita que o meu machado quebrou na primeira? Nossa. Na primeira árvore. Uma imprevista aconteceu. É muita sorte, cara. Eu vou ver se eu consigo fazer aqui. Você acha planta fibrosa por aqui? E pedra, né? Pedra, sabe? Vai ser o grande problema, acho que vai ser a pedra. Mas eu tô com a faca, na pior das hipóteses eu vou arrancar tudo que der com a faca. E dá pra levar bastante coisa. É o jeito. Dá, com certeza. Ah, qual é? Acho que eu tenho tudo, né? Só falta as... Folhas, maravilha. Consegui criar mais dois suportezinhos de água já também. Opa, aí sim, aí agora vai. De sede a gente não morre. Não, não vai render. Tá, meu inventário enche rapidinho, cara. Complicado. Tá, mas é que tem outras coisas que são mais importantes do que o sol. Não é? Sim. Vamos ver se eu consigo terminar de criar isso aqui, fechar isso aqui pelo menos. Que eu comecei e não fiz mais nada, né? Ó, o tubarãozinho tá ali, é.
Ah, eu vou atrás dele. Eu falei que se aparecesse tubarão e interromper, eu vou atrás dele agora. Aproveita e recupera um pouco do meu fôlego. Mas do meu. Dando negócio de insolação, né? Cássio, tá de boa aí, mano? Tá, não, tá de boa. A ferramenta de pedra eu já consegui, agora eu preciso conseguir. Corda. Mas tá de boa. Mas com a faca tá dando pra levar também, de tranquilo. Não, dá pra levar sim. Cadê o tubarãozinho, cara? Não, mas se não tivesse um imprevisto, não tinha graça. Cara, foi a primeira árvore que eu quebrei. Literalmente. Quebrei. O meu deve estar quase quebrando também, cara. Quando eu olhei, falei, já era. Ainda bem que tinha a faquinha. Fibrosa, pra onde tem você aqui? Vamos, irmão. Tenho o dia inteiro. Achou o tubarão aí? Tenta lança pra matar. Tô tentando matar ele aqui. Última lança. Sacaneou. Pra variar. Foi pouco recurso. Deixa eu ver se eu não consigo, se der tempo. Ele não foi embora, eu consigo fazer mais umas 4 lances e tentar voltar a matar ele. Começar a pensar em fazer as lanças melhor, depois fazer as ferramentas melhores, mais evoluídas, né? As armas e tal. Sim, vale a pena. Deixa eu ver se ele tá ali me esperando ainda. Se ele estiver me esperando, tá bom, tá de boa. Como é que você tá aí, Cátia? Tá tudo sob controle? Tá, não, tranquilo. Tirando a insolação, né? É, eu tô debaixo d'água, então. Desse cara, mano. Mas eu tenho. Faltava um ou duas pra terminar com ele. Matou o tubarãozão? Não, eu fui fazer lança e eu achei que subiu. Mas eu acho que tá rodeando aqui, cara. Tenho certeza que ele tá rodeando. Ah, com certeza ele tá por aí. Agora eu dar um passinho mais pra frente, uma nadadinha mais pra frente, ele vem. Ai, quase fui envenenado. Naquela estrela do mar? Não, da cobra. Oh. Cobrinha d'água. Não, no mar é brabo. No mar é tenso. No mar conforme é tenso. A gente for saindo pra explorar, de repente já vale a pena até deixar pronto alguns antídotos, né? Não sei se estraga. Uhum. Acho que não, né? Acho que antídoto não. Antídoto é sempre bom ter pronto. Deixa eu pegar esse couro aqui e fazer os couro que a gente precisa. Já que o tubarão foi embora, não era essa a ideia, mas vai fazer o quê? Foi assim que aconteceu. Ah, o couro. Tá, eu preciso dele. Fazer
4 cores, eu acho que eu já consigo fazer a picareta. Pelo menos na próxima expedição, um de nós dois já vamos poder ter a picareta. Show de bola. É porque é argila, né, cara? A gente já pode ir pegando argila. Uhum. E pedra também, né? Uhum. Picareta está criada. Picareta criada. Vou achar uma caixa aqui para deixar ela. Aqui, ó. Guardar esse couro aqui também. Muito bom, o que mais eu preciso fazer? Eu preciso pensar. Tomar uma água. Poderia plantar, eu teria que plantar alguma coisa. É, agora a faca quebrou. Ui, ui, ui. Eu vou de ferramenta de pedra, é o que a gente tem. Vou ter que pegar uns gravetos, vou fechar isso aqui, vai. Mas também eu já tô quase cheio já. Tá, conseguiu bastante. Por que você conseguiu bastante? Muita madeira, né? Que eu já tinha cortado, eu só separei elas. Aham. E... conseguiu as plantas também pra água? Conseguiu pedra, alguma coisa assim? Não. É, as plantas eu já tinha levado quase todas. Então assim, as outras, como a árvore tá em pé ainda, eu acabei não batendo muito. Uhum. Por não ter muito recurso. Pedra eu consegui fazer. Pegar uma pedra só, foi o que eu achei aqui. Mas eu vou dar mais uma volta agora. Se bem que eu tô muito mal de vida já. Talvez valha a pena voltar. De vida não, de sede, né? Já tá. Pensei, ué, de vida. Mas saiu daqui vivo e tá agora morrendo? Mas é assim, né? É a vida. É a vida, diz ele. Tá, vamos construir mais uma coisinha aqui. É, não vai dar pra abusar muito mais aqui não. É, fica ligado no horário, cara. Sim. Ok. Bom, só falta o telhadinho, cara. Acho que eu também não consigo carregar mais. Eu tô fazendo uma base, cara, mas eu não tenho certeza. Eu acabei com as madeiras da nossa ilha, então é bom que você traga mesmo. Eu acabei com tudo. Quer dizer, tem umas ou outras perdidas aí, mas... tá, vamos lá. Não sei qual que é o melhor, eu acho que... ah, é, deixa eu ver. É assim mesmo. Tá bravo. Vou chegar aí já. Ai, ai. No osso. Vai chegar com fome, é? E não tem carne, né? Bom, tem duas ali penduradas, eu acho que dá pra ser. Engraçado, apareceu um ponto vermelho onde tu tá.
Ah, é. E depois sumiu. Olha, interessante. Agora eu tô vendo tua lanterna acesa aí. Sério, cara? Vi daqui. Nossa. Bem da hora. Nossa. Tem um tubarão aqui de novo, é? Não tá na hora de você voltar, não? Eu já tô voltando, só que fome e sede tá no talo, tá tudo zerado. Meu Deus, você também é louco, né, cara? É, vai desmaiar no meio do mar aqui, já era. Ainda bem que eu vou à deriva, dá pra chegar aí. Não, você também, né? Eu não vou conseguir matar tubarão à noite, não vai dar certo. Mas, cara, tá, os recursos tá baixando muito mais rápido do que baixava. Muito mais rápido. Sim, tá baixando muito mais rápido, com certeza. Mas, mano, volta que eu vou dar um jeito de preparar algumas coisas aqui pra você, cara. Sim, já tô chegando. Já tá na... Tô no mar. Tô no mar. Já não cabia mais coisa pra trazer. Deu pra carregar bastante madeira. Sobrou lá na ilha agora muito pouca coisa. Aham. Muito bom, cara, muito bom. E tu conseguiu matar aquele tubarãozão lá? Não, o tubarão não apareceu. Fugiu. Mais pra mim, eu não consegui achar mais ele. Faltou duas, eu acho, duas ou três lançadas nele. Infelizmente não foi possível. Ah, mas tá bom. Mas consegui fazer algumas coisinhas aqui, cara. Deixa eu ver se eu não consigo fazer mais alguma coisa. Só pegar essas chapas de aço. Tem que pegar a enxada. Vamos depois eu pensar em organizar essas nossas caixas. Tô fazendo um SOS aqui pra tu. Oh, aí ó. Aí ó, chegou vivo em casa. Aê! Ó, tem um tubarão rodeando aí, cara. Deixa eu ajeitar esse leme aqui porque tá meio torto. Tem vergonha? Tá por aqui, cara, mas. Acho que eu vou deixar pra matar ele amanhã cedo, vai. Eu vou tentar parar mais ali. Como é que foi a viagem, cara? Foi de boa, foi de boa. Tirando que eu quase morri de fome, mas o resto... E que eu fiquei sem machado. Aham. Ok, eu preciso achar aquele cantil, fazer um cantil melhor. Ai, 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 tem muita coisa pra nós fazer, mano. Tem muita coisa pra nós fazer. Cadê aquele cantil que eu tinha? Catar uma água ali que... Tem água aqui agora, hein? Não, tem ali, tem comida, tem tudo ali pra você, cara. Dois couros e um graveto. Nossa, tô igual um camelo aqui, cara. Tá louco. Bebe tudo, cara, bebe tudo. Dois couros e um graveto, eu já vou fazer cantil. Agora a gente tem pelo menos nós temos três slotzinhas de água aqui dentro do cantinho pra armazenar água, tá ótimo. Ah, eu esqueci de pegar a batata que eu queria pegar. A casinha lá que só me tá pronta. Opa, vou lá ver. Só descarregar a bagagem aqui, ó. Quando você tiver tempo, dê uma olhada pra pegar a picareta que tem uma das caixas. Como é que tu tá de fome? Tu tá... Tô de boa, cara. Pode comer tudo. Pode comer tudo. Show. Agora sim, tô vivão. Vou tirando as madeiras. Aqui tem muita madeira. Vai colocar...
colocar por aqui mesmo ou quer fazer gestão em outro lugar? Bota a copa num canto. Não, bota a copa num canto qualquer aí, tá certo. Ah, sim, porque agora vai começar a loucura, né? Agora vai começar. Vai. Tá bom a gente ficar ligado, cara. Eu acabei nem vendo os recursos que você trouxe ainda, porque eu tô focado aqui nas coisas. Não, é tranquilo. Não tem jeito, cara. O negócio é reabastecendo. Suporte por turma lá atrás. Suporte por turma eu fiz. Terminei a casinha. Fechei, insolação, a gente pode se proteger ali agora. Pô, ficou da hora, vou ali ver. Acabar não, mesmo de descarregar. Não fiz nenhuma coisa de estética, eu só fechei o telhado. Queria fechar o telhado só. Só isso, por enquanto. Mais simples possível. Eu não consigo ser, eu não sou arquiteto, cara. Eu não consigo fazer coisa bonita desse tipo de coisa, tem jeito. Faço sempre um quadrado, uma caixa de fósforo, um banheiro, alguma coisa do tipo, tá ligado? Ah, mas... Que horas nós temos? 22 e 12 e 11. O que, que você conseguiu trazer tudo, mano? Aqui as toras, maravilha. As pedras das toras, os gravetos aqui. Caixas... Ah, não. Foi só com as caixas cheias, né? Voltou. Sim, sim. Não, as caixas estão ali, ó. Tá aqui. Já esvaziei elas tudo aqui. Trouxe tudo de tora. Então deixa todas essas caixas que estão vazias aqui, deixa elas vazias sempre no mesmo canto, sabe? Daí a gente sabe que essas caixas são pra gente levar pra fazer expedição e as outras são pra gente deixar dentro de casa. Sim, sim. Vou deixar só a lança aqui dentro. Aham. Uhum. Achou a picareta já? Não, ainda não. Eu vou dar uma olhada no que tu fez agora. Aí, achei. Tá aqui numa caixa que eu tô. Vou começar a dar uma limpada nisso aqui. Ó, tu fez o curtume aqui no canto, né, que tu falou. A casa ficou da hora. Vou colocar uns lampião, as lâmpadas aí dentro. Sim. Mas a ideia é fazer isso aqui, por exemplo. Dá pra... Ah, tem umas coisas aqui. Cadê você? A ideia é... Eu tô aqui dentro da casa. Ah, sim. Mas tipo, dá pra... Ó. Vou colocar umas caixas aqui. Da hora. Vou começar a ajeitar o negócio aqui dentro, entende? Ó. Sim. Galera, eu sei que a galera curte essas coisinhas de ficar organizando, de montar a casa. A galera curte coisa de construção, assim. Sim, é eu acho. Você vai passando um bom tempo construindo as coisas, né? Sim, vai ficar muito bom. Teu boneco ralou tanto que tá até meio corcunda. Dá pra colocar o nome nas coisas depois. Então tem bastante coisa, cara, que a gente vai poder fazer ainda. Essa caixa também posso pôr lá dentro. E essas são as vazias, né? Isso. Sim. Cara, a gente maravilha. Tem coco que não acaba mais aqui também. Maravilha, cara. Quanto mais coco, melhor. É, cara. 11h20 já. Nossa. Eu fiz mais dois suportes de água. Fiz mais um negócio de plantação ali atrás. Eu vi. Tu plantou a rabo de gambá, né? Rabo de gambá. E vamos que vamos. Bem, galera, chegamos aqui, vivos, né, como vocês viram. E, lógico, tem que fazer um machado aqui, porque eu tô sem machado. Pronto, agora tem um machadinho de volta. Tem uma picareta, a casa tá pronta, tá ficando da hora. Muita coisa, muito progresso. Deu pra se dividir, deu pra fazer bastante coisa. Curtiu esse episódio aí, Fuga? Deu pra gente dar um avanço, opa, né? Fizemos mais algum progresso, sim. Estamos progredindo. Tentando manter a organização, organizar as coisas aqui, ter o máximo de luxo possível pra gente continuar sempre sobrevivendo um dia após o outro. Muito bom, muito bom. Se tá curtindo a série, não esquece de deixar aquele like, aquele comentário, passar lá no vídeo do Fuga, porque esse episódio foi totalmente diferente. Eu fui pra um lado, ele foi pro outro. Então foi bem legal e vale a pena aí conferir. Eu vou ficando por aqui, desejo a vocês tudo de melhor sempre, aquele forte abraço. Valeu e fui, galera. Falou!